gostosas e maravilhosas, que daqui a pouco vão estar passando nessa passarela do Carnaval 2023. E aí, qual é seu nome, gata? Madê, já arranjou um namorado hoje? Ainda não, tô esperando você, meu amor. Eu não. Valeu, Madê, boa sorte aí. Ah, eu não vou desfilar. Eu só estou aqui para poder prestigiar o Carnaval 2023 de Santana do Acaraú. Agradecer ao prefeito, meu Deus. Agradecer a você que está fazendo essa cobertura maravilhosa. E que seja maravilhoso o Carnaval. Valeu, Padre. Dá uma rodadinha aí pra gente aí. Never quit, do it right. Play the game, win it life. Have no shame, there's no time. Feel the pain, make the grind. Make a change, in my mind. Make the lane, commit and climb. The only way to win it life. I never miss that. And I don't feel no shame, it's a major act. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, all this flow got me hazy. About to unpack all these shit I've been chasing. I've got visions in my head, like memories of death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather live than be led. I'll fill the seeds as I spread, with every word that I've said. Eita, fofinha! Leva pra casa, fofinha! Tô lembrando que a fofinha do Marcelo tem que levar, Roberto, tá vendo? Tem dois quilômetros de novo. Oi, fofinha, quem que quer? Vamos! Bora, vamos pra porta, né? Opa, aí! Oi! Do mundo da África.
aqui também. Opa! Olha aí, Vanderlei. Tá até amarrado, né? Que é o seu vestido, Vanderlei. Não tem como escapulir. Olha! Olha ela! Vai sair com a jabudinha. Botando o chãozinho, vai! Vai baixando, vai baixando, vai baixando. Olha, garoto, vai ser melhor o touro, viu? Gostei, viu, Vanderlei? Olha aí, Vanderlei, olha aí. Olha aí, Vanderlei. Olha aí a barriguinha dela, Vanderlei. Tá dando um beijinho pro corpo, Vanderlei. Olha ela aí, filmada, de cobrezinho. Tá vendo? O negocinho com a natureza, se você é o chão. O jeito dela, balança. Ela vai estar bem junto com o corpo, Vanderlei. Ela vai estar bem junto com o corpo, Vanderlei. Olha aí, Vanderlei. Olha aí, Vanderlei. Olha aí. Tô aqui com um rapaz aqui, segundo colocado, né? Vice-campeão, que vale a brincadeira, e você dessa vez caiu na brincadeira e conseguiu levar esse título. É o nome de guerra? É, com certeza aí, meu nome é Raulina. Raulina aí, Pietra Raulina. Aí todo mundo seguindo na internet. Nós estamos aqui, o que vale a brincadeira e tal. Graças a Deus, o meu Deus trouxe de novo, reviveu isso aí pra nós. Que era tradicional, sempre foi tradicional. O desfile das putas e tal, olha, tá me assediando. Mas sempre foi tradicional o desfile das putas, graças a Deus, meu Deus, trouxe de volta e tal. Aí a gente tá aqui, o que vale é a brincadeira, certo? Que tem premiação, troféu, dinheiro, mas o que vale é a brincadeira. Sempre bom brincar o carnaval em paz, amor, alegria, sempre é bom isso aí. E você é a puta mais desejada de qual bloco? Eu sou a puta mais desejada do bloco La Máfia. La Máfia, mas só que eu comprei... Pra tropa do Alinda. A tropa do Alinda que me conquistou. Mas eu sou a puta mais desejada lá, Máfia. De drobou melhor, né? É, de drobou melhor. Chegou com os queixozinhos melhor. Mas tamo aí, tamo aí. Caiu na conversa a puta vice-campeã, nosso amigo Igor. Aqui de primeira mão, tá aqui com a puta que ganhou o carnaval de Santana do Acaraú no desfile das putas. Aqui, Israel. Israel, até que deu certo, né? Cara, a gente sempre brinca, né, cara? E a gente procura dar o melhor, assim, é brincadeira, cara. Eu levo sempre na brincadeira. Já é o segundo ano, a segunda vez que eu ganho. E a gente, assim, cara, é um desfile que a gente procura, tem que sair, tem que se produzir, tá ligado? E a gente tem que chamar a atenção mesmo. E, assim, só agradecer à prefeitura, né, que tá patrocinando este evento todinho. E que o carnaval seja melhor. E agora... Carnaval tá todo mundo na paz, sem briga. Tá bom demais, cara. Tá bom demais. Muito obrigado aí. Eu soube que tu era a puta mais desejada hoje. Vai devagar que tu é doido. Vai devagar que tu é doido, é nome do bloco. Mas é isso mesmo, cara. Valeu. É produção, né, cara? A gente tem que se produzir pra ganhar alguma coisa assim, né, cara? Olha, tu toma cuidado. E o nome de guerra, qual era?
Brisa Betânia. Olha, rapaz, coisa boa. Ô, porra grande, hoje aqui é troma. É muita cachaça nos peitos. E a mocha aí buscar, mocha. A mocha aí buscar. E você botou uns paninhos na bunda, Valerio, tá bonzinho, tá? E a gente gostou de agradecer.